Temporada do Araguaia, a época dos goianos correrem para a nossa praia de água doce, né? Tem gente que se esforça para passar pelo menos um fim de semana curtindo o rio, mas tem pessoas que nessa época praticamente se mudam para Aruanã ou outras cidades nas margens. O Fred Silveira foi conhecer duas famílias que passam o mês inteirinho desfrutando de todos os prazeres que o rio Araguaia oferece. Olha aí. É só chegar o período das férias que a Poliana já se organiza para viajar para Aruanã. Só que as viagens da empresária e a família não são daquelas de final de semana. Ela se organiza para passar o mês inteiro na beira do rio Araguaia. E com tanto tempo livre por aqui, Poliana precisa arrumar atividade para ela e também para os filhos. Caminhadinha de manhã na praça, pôr do sol lá na praça, tomar um sorvetinho com os meninos. Final de semana, passeio de barco, né? E desbravar o Araguaia. Dessa vez, a empresária veio para Aruanã, somente ela e os dois filhos. O marido ficou em Goiânia por conta dos compromissos da empresa, mas vem todo final de semana. Ele trabalha durante a semana, final de semana vem, passa o final da semana com a gente, porque eu não vou no Rio sem ele, né? Porque ele que é o motorista da vez, né? Mas nem sempre a Poliana foi assim tão apaixonada por essas viagens e por pescaria. Foi o marido quem fez ela gostar tanto desse estilo de vida na beira do rio. Quando nos conhecemos, né? Ele me levou para pescar no Itacaiu. E na primeira vez eu já pesquei um peixinho lá e foi tudo de bom. E hoje nós somos pescadores esportivos, né? O Pesca e Solte, com um guia ou não, né? A gente está sempre por aqui. E se engana quem pensa que ela fica só em Aruanã. Para conseguir um bom peixe, ela e os filhos descem o rio atrás da melhor pescaria. A gente desce muito pro Mata Coral, né? Que é ali perto das cangas, né? Quando a gente está com um guia de pesca. E quando tá só nós dois, a gente dá uma passeada no Rio Vermelho, né? A gente sobe o rio também, vamos até ali Itacaiu. De tanto viajar para Aruanã, as crianças criaram um vínculo com a cidade. Já tem os amiguinhos, já chega, o portão fica cheio de menino aqui, já brincam aqui na porta e já tem algumas pessoas. A época também da escola, porque eles estudaram aqui quando nós moramos, então assim, já tem um vínculo. A Jordana tem apenas 8 anos e diz amar a liberdade que ela tem para brincar aqui nas ruas de Aruanã. Mas na natureza eu passeio muito, o meu irmão ele me leva para passear. Eu brinco aqui na porta com os meus amigos. Quem também ama essa liberdade da cidade pequena é o José Humberto. Tenho vários amigos aqui, eu posso brincar lá em Goiânia, mas fechado, né? Não pode sair na rua e brincar, chutar pipa. O mais interessante de toda essa história é que esse esquema que a Poliana organizou para as férias das crianças envolve muitas atividades, menos o uso do celular, que nesse caso é deixado de escanteio. E os meninos aqui acabam brincando de fato com aquilo que criança tem que brincar, gastando energia praticamente o dia inteiro. Tem vezes que até sem bateria, né? Esqueço. Eu vou pra rua, brinco, faço tudo, menos o celular. Só à noite mesmo, pra ligar pro meu pai. A família, de fato, ama esse clima de cidade do interior. Os dias aqui são preenchidos com atividades que todos fazem juntos. Andar de bicicleta, jogar bola, tomar aquele banho de piscina. Tudo isso acaba tornando o tempo curto demais para quem sabe aproveitar o que tem. Quem também ama passar muito tempo às margens do rio Araguaia é a dona Ana. Há mais de 40 anos, ela e o marido se organizam todo ano para levar tudo o que precisam para o acampamento. Traz tudo, de agulha, só não traz o carro, mas de canoa, tudo, tudo. Dona Ana diz que vem para o Araguaia desde quando ela era mocinha. E hoje mesmo, com os três filhos já formados e casados, ela faz questão de vir todo ano. A gente vem em julho, a gente já vem para escolher o lugar do rancho, né? E estacar o rancho sem palha, sem móveis, sem nada. Agora, dia 25 ou 24 de julho, a gente já veio e trouxe as coisas. E aos pouquinhos, a cada dia, nós vamos melhorando.
Dona Ana é caprichosa. A barraca dela é a mais bonita e organizada da Praia do Cavalo 2. A cozinha é um brinco, tudo bem organizadinho. Nós traz o fogãozinho que a gente só usa aqui. Ele não é usado o ano todo. O fogãozinho, um freezer também que a gente só usa aqui, que é um freezer de camp. Aí a gente faz pasteleira, pia. A pia também a gente só usa aqui. A gente traz e monta. É tudo na montagem. O acampamento tem tudo. Quarto de casal, banheiro, chuveiro, caixa de água, freezer de acampamento e até energia solar. Você banha no rio, mas tem areia. Então o chuveiro já é para tirar a areia do short, do biquíni, né? Tem o sanitário, que tem gente que fala, ah, eu não vou lá porque eu não vou no mato. Não, nós não vamos no mato. Nós temos sanitário. O lixo aqui é todo separado e colocado em sacos plásticos. E depois são levados para a cidade para o descarte correto. A energia é pelo gerador. Tudo para trazer o mínimo de conforto para a dona Ana e o marido dela. O marido da aposentada não estava no rancho quando a nossa equipe chegou. Pelo menos uma vez por semana, ele tem que ir à cidade para comprar mantimentos, como frutas e verduras. Ele esperou vocês. Ele não está aqui, que ele foi lá em Aruanã, mas já volta. Dona Ana garante que ela e o marido passam os 30 dias às margens do Rio Araguaia sem bebida alcoólica e curtem muito cada momento na natureza. Maravilhoso. Só quem vem uma vez, fica, vem outra. Vicia. É, vicia. Se levantar com o pé na areia, deitar com o pé na areia, é bom, muito bom. E a água, o rio, comer peixe fresco, vale a pena. Vale a pena. Pode vir.